Vamos analisar agora a documentação do módulo Contabilidade. Você vai encontrar aí no DVD uma pasta chamada Documentação, tá? Onde você vai encontrar alguns documentos referentes ao módulo Contabilidade. Lembrando que esses documentos eles também estão disponíveis no ambiente Provimento de Conteúdo, tá? Lá no ambiente EAD da T2TI. Lembrando que o acesso às discussões que foram realizadas até o desenvolvimento desses documentos é importante. Então, é importante que você acesse lá o Provimento de Conteúdo, que é o local onde está sendo realizado, né, o levantamento de requisito dos módulos do projeto T2TI-ERP. Tá? Então, aqui você tem o documento contabilidade.pdf. Esse documento ele vai te dar uma breve descrição, né, uma visão geral sobre o módulo contábil e fiscal, tá? Então é interessante você dar uma lida nesse documento, ok? Outro documento que nós temos aqui é o documento divisão. No documento de divisão, você vai encontrar uma breve descrição do produto, né, do que vai ser desenvolvido no projeto T2TI-ERP, tá? É interessante também dar uma lida nesse documento. Lembrando que lá no ambiente Provimento de Conteúdo existem outros documentos referentes à contabilidade, tá? Então é interessante que você acesse esse ambiente. E aqui nós temos outros dois documentos, que é o Product Backlog e o Sprint Backlog, tá? Esses dois documentos eles são idênticos, tá? Então isso significa que o sistema terá apenas um entregável, ok? E esses dois documentos, eles relacionam as funcionalidades que o sistema vai ter, tá? Então aqui no Sprint Backlog nós podemos ver aqui que nós temos que desenvolver uma tela principal do sistema, uma janela de login, controle de acessos. Nós temos aqui a funcionalidade atividades, onde nós iremos cadastrar as atividades principais e secundárias da empresa, né? No caso é o KNAI. Responsável legal é o cadastro do responsável legal. Registro em cartório, né? O sistema vai ter uma opção para informar os dados da empresa com registro em cartório. Quadro societário, né? Informação dos dados referentes ao capital social, sócios da empresa e participação societária. Temos aqui também um cadastro de contadores, né? O sistema vai permitir o acesso aos dados desses contadores. Temos aqui também um cadastro de parâmetros, tá? Então, para cada empresa cadastrada, é necessário definir os parâmetros da mesma, como, por exemplo, a natureza das contas, as máscaras contábeis, o plano de contas, os históricos, o zeramento, livro caixa, SPED e assinaturas. Temos aqui também a definição do período de fechamento, tá? Um cadastro do plano de contas contábil. Temos aqui também a definição de todos os índices utilizados pelo sistema para conversão de valores expressos na moeda corrente para os índices desejados. Temos aqui em centro de resultado relatórios diversos. Poderemos também cadastrar os lançamentos padrões, né? Aqueles que são usados frequentemente, permitindo agilidade no momento dos lançamentos. Temos também o lançamento em lote, tá? Onde o sistema vai permitir que um lançamento. Ele poderá ser lançado, poderá ser feito um lançamento, né, em uma conta contábil a crédito para vários débitos e vice-versa. Assim, o usuário terá maior facilidade para efetuar o controle dos lançamentos contábeis. Temos aqui também o lançamento orçado, né, onde o usuário vai informar os saldos de determinada conta para todos os meses do ano. Temos o livro diário, o livro razão e também o balancete. Tá? Além do balanço patrimonial, livro caixa, o DRE, que é a demonstração do resultado do exercício, e também o DFC, que é a demonstração dos fluxos de caixa. E nós teremos também o desenvolvimento de relatórios diversos aqui no módulo Contabilidade. Ok? Bom, aqui dentro da pasta DER, você vai encontrar o DER, tá? No caso é o DER unificado. A versão que foi utilizada aqui durante o desenvolvimento do módulo Contabilidade foi a versão 1.0018, ok?
As atualizações do DER você vai encontrar também lá no ambiente provimento de conteúdo, ok? Então, no final do projeto, nós iremos utilizar a última versão que estiver disponível do DER unificado. Você encontra aqui também outros três arquivos, que são arquivos com scripts para você gerar o banco. Então, aqui em dados são apenas os dados, tá? Em estrutura, você encontra apenas a estrutura do banco. Em estrutura e dados, você encontra aqui o script para gerar estrutura e popular com os dados básicos para que você consiga realizar os testes no sistema. Ok? Então, basta que você utilizar esse arquivo estrutura e dados para você gerar o banco lá no MySQL. Ok? Bom, então essa é a documentação referente ao módulo contabilidade.